acho que chegou uma coisa. Deu certo, eu gravei rapidinho aí. Fomos notados por uma loja de roupa. Brincadeira. É uma amiga muito especial, Raquel, e ela tem uma loja de moda cristã. E ela mandou aqui um presente pra gente, que a gente vai abrir Para mim agora. e para a senhora. Não sabemos o que é, né, Estou velhinha? muito ansiosa. Estamos muito felizes. Vamos abrir aqui. Vou botar aqui o celular no cantinho pra gente abrir. Bora! Olha só, chegou ontem de manhã e eu fui ver o rastreio de noite. Aí eu fiquei orando, meu Deus. É a primeira encomenda que chega aqui em casa, pelos correios, né, aqui no apartamento. E chegou tudo em paz, tudo bem. Ninguém Não falou temos nada. caixa postal. Vocês sempre me perguntam, né? Nós não temos ainda caixa postal, mas chegou direitinho aqui no prédio. Vou abrir, bora! Vamos abrir. Vamos sentar aqui. Será que Peraí. tem? Ixi, é porque aqui não tem muito espaço pra ficar duas sentadas. Ué, eu quero abrir. Como é que vai ser? Vai abrir. Peraí. Isso aqui é a porta. Vamos lá, vamos lá, feliz! Tem uma coisa aqui que não é roupa, que a Raquel tinha me avisado. E foi! Ô, Berg! Deixa eu fechar a porta, ele tá aqui dentro. Não é roupa, é um presente da nossa casa. Olha só, vem super embalado. É o quê? Isso daqui é É uma uma louça? cortina. Peraí. Linda essa cor. Linda! Que ela que fez também. Ela costura bem, né? Jura? A loja dela, gente, o diferencial é que ela que faz as peças, tá? Eu vou deixar o Eu Instagram acho que dela isso aqui é passando muito aqui fofo. e aqui na descrição. Olha só que coisa linda. Acho que ela só costura. Olha que coisa linda! Vai, levanta. Eu pensei que era uma Vai, o que caixa. ele quer? Começa lá, vai. Olha só que coisa, vai ficar lindo. Não sei se eu vou colocar na sala. Hoje é quinta, né? Hoje é sexta. Hoje é sexta. Não sei se eu vou colocar na sala ou no meu quarto, mas eu amei. Olha só a barra, que linda. Eu devo colocar na sala ou no quarto? O que você acha? Eu acho que tem no cabe na sala, não. Eu acho que Do quarto. no quarto fica bom porque é mais reservado, né? Não sei, vamos ver. Tá bom, papo Tem dela. duas partes, ó. Amiga, amei a coxinha. Agora vamos abrir aqui. Essa tá maravilhosa. Ah, não queria rasgar, mas vamos rasgar, né? O Instagram aprontando, jangado. Ô, Berguinho, por favor, filho. Deixa eu abrir a porta, vai. Que coisa linda! Ai, Bel, acho que esse é teu. Não, é não, é meu. Lindo demais! Olha só. Vou já vestir. Olha que lindo, Dabel. Não tem outro. Vai trocar pra gente. Fecha isso aqui, peraí. Ai, Bel, uma saia. É uma saia pra Bel. Vai lá, vai tirar uma blusa. Peraí, deixa eu ver se eu acho uma blusa pra ela vestir. Tem que ser uma blusinha clara. Ou branca. Ou. Essa pretinha aí dá certo, eu acho. Você que tá ali, ó. Tem um nome escrito. Linda, eu vou mostrar. Tem um nome escrito. Peraí, deixa eu pegar direito. Tem carta! Olha só o que a Raquel mandou. Peraí, calma. Tudo aqui, tudo certo. Tem um sapinho, amiga. Peraí. A gente tá muito alegrado. Legal. Pera. Tem um saco lindo da marca dela. Só que, como tá na fita. Ai, oxi, olha só, coisa linda, arte boa, olha só, lindo, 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 lindo. Vamos agora ler a cartinha da Raquel, e ela mandou pra gente, mandou pra mim um presente especial,
Uma máscara muito linda. Olha só. Que linda. Ela também faz máscaras, tá? Linda, amei. Não é muito bom, né? Mas tá linda. A gente tem que usar máscara, né? Então vamos usar uma máscara bem estilosa. O Luiz tá ali aprontando todas. Ai, que tecido gostoso. Olha só uma cartinha. Minha amiga linda, estou lhe enviando essas peças com muito carinho e amor. Que ao usá-las, você e sua princesa possam se sentir lindas e especiais. Assim como já são. Glória a Deus. Um beijo grande de alguém que te admira muito. Raquel, Atelier RR Burlá. Glória a Deus. Julho 2020. Chegou super rapidinho. Ela envia para todo o Brasil, tá? Eu vou agora vestir e volto já. Olha só o vestido, que lindo! Olha aí o caimento, amei a manguinha assim, ó. Olha só. Amei, o Luiz tá ali zangado, né? Porque ele é zangado. Eu vou amarrar isso aqui na minha cabeça, porque eu sou dessas. Ficou bonita essa blusa. A Belinha vestiu com... Pera aí. Vai, ajeita. Eu vou filmar só... Não, ó. Eu vou filmar só a saia da Belinha, pera aí. Deixa eu... A saia é linda, gente, é porque a blusa... Olha aqui, gente. A blusa não tem nada a ver. Não, é porque ela tem que ter uma blusa que combine. Eu tô colocando esse laço aqui porque eu acho que fica bonitinho. Ajeita o cabelo. Vou ajeitar. A gente podia fazer com essa fita depois do laço. O próprio laço. Esse laço aqui é da saia, da roupa, né? Mas vou botar na cabeça. Eu sou dessas. Olha só, tá bonito. Eu amei. Eu vou testar. Olha o vestido. Só que lindo. Eu vou usar o vestido. A Bel vai trocar aqui a saia. Eu vou filmar a saia dela. Eu tenho na minha cabeça só por enquanto. Mas é do vestido. Lindo o vestido. Gente, as roupas dela tem roupa de sair e roupa de ficar em casa. É, esse vestido aqui, ó, dá pra ficar em casa. Fazer faxina maravilhosa de lindo e não, gravar vlog. Não, faxina não, né? Não, mulher, porque é assim, é um vestido. É um vestido do... Vocês estão me entendendo, é um vestido do tecido gostoso. Do lado de casa. Que dá pra sair, mas dá pra ficar em casa, tipo, arrumadinha. Ó. Olha que esse vestido... O comprimento dele é bem grandinho. Dá pra mostrar muito. Mas... Olha só. Não dá pra ver, não. Deixa eu... Já a gente filma, peraí. Vai, vai. Vou mostrar aqui a Sarabella, que a gente tá muito alegre. Peraí. Deus abençoe você e sua vida. O Beto tá aqui. Ele disse assim: mãe, quando é que vai chegar a minha vez? Não. Hoje foi bolinho de arroz. Fiz rapidinho aqui. Eu fiz essa panela aqui e coloquei nessa. Tá uma delícia. Aqui só tem arroz, queijo ralado, farinha de trigo e um temperinho. Não coloquei mais nada, mas aqui no canal tem receitinha do meu bolinho de arroz, que fica uma delícia, olha só. Fica muito gostoso. Quando eu faço bolinho de arroz, eu não faço outra coisa, porque é arroz, né? Então, já enche bastante. Apareci pra finalizar o vlog. Esse vlog eu comecei gravando... Eu não sei se foi terça, mas eu devo ter colocado no início. Eu pelejo pra ficar sozinha e é quase impossível aqui. Sempre tem alguém que abre a porta. Então, eu comprei umas frutas, né, no início da semana. Comprei maçã, morango, banana. E os meninos amam essas frutas. Então, eu fico muito feliz em ver eles felizes. Aí eu mostrei um pouquinho.
Não mostrei nada de arrumação da casa nesse vlog. Essa semana eu tô meio lenta. É porque aconteceu muita coisa, né, assim, na nossa vida. E, assim, é muitas emoções no coração da gente. E o corpo sente isso. Eu ainda tô, assim, me adaptando, né, com tudo que aconteceu. Mas nós estamos bem, graças a Deus. É muita coisa boa acontecendo e isso deixa a gente um pouco impactada, né? É, todo dia é uma bênção, todo dia é uma surpresa. E a gente não tá acostumada, né, a tantas bênçãos. Essa é a verdade. E o meu coração tá muito grato ao Senhor por tudo. Não me canso de agradecer. Como é bom a gente viver o cuidado de Deus, né? Eu tava um pouco preocupada com essa entrega, porque eu nunca tinha recebido nada aqui depois que a gente mudou, né? Mas graças a Deus chegou direitinho, chegou bem embaladinho. É, e eu tô muito feliz com a minha roupa, com a roupa da Belinha. Ficamos muito felizes. Muito obrigada, Raquel, amiga, pelo presente, por lembrar de nós. Amei o vestido, de verdade. É muito lindo, assim, muito gostoso de ficar. Eu fiz o almoço, ainda não tirei o vestido, porque nós não estamos nem saindo de casa, né? E é tão bom a gente ficar arrumada, né? É tão bom a gente ficar com roupinha confortável e bonitinha. Então eu vou ficar com ele mesmo. E vou finalizar esse vlog agora. Ah, sobre a cama do Luigi, né? Eu já falei aqui, eu acho que eu falei em outros vlogs sobre a caminha do Luiz. A gente tá orando. Eu nem mexi no quarto aqui, nem nada. Essa semana era pra eu ter arrumado meu guarda-roupa e faxinado o quarto dos meninos. Só que a gente tá procurando, né, uma caminha com preço bacana pra gente conseguir comprar pro Luiz. E a gente tá quase achando. Então, se a gente achar, eu acho que vai mudar os quartos de lugar, porque esse quarto aqui que eu tô é o dos meninos e ele parece ser maior que o outro. Então vai ter que mudar a cama dos meninos pro outro quarto. Eu não sei como é que vai ser, mas eu vou gravar no próximo vlog, se Deus quiser, porque a caminha talvez a gente já consiga trazer ela no próximo vlog. E é isso. Que mais? É isso mesmo, acho que não tinha outra coisa pra falar não, é só isso mesmo. É, mostrei um pouquinho da semana pra você, esse nosso presente que chegou. Muito, muito feliz por tudo e a gente se vê por aqui. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau. Ah, uma coisa. Tchau. Vem cá. Tchau. Paia. Vem, Bela. Tchau. Paia. Quem é que falta? Berg, vem cá! Paia! Berg! Paia! Vem dar tchau! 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 Deus te abençoe! Abençoe tua casa, a paz do Senhor e... Tchau! Beijo! Beijo, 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 beijo! Cuida! Mamãe! Cuida! Mamãe! Fala, cuida! Mamãe! Beijo! Cuida! Cuida, amiga! Amiga! Cuida! Amiga! Cuida, Mica. Mica. Cuida. Mica. Cuida. Que coisa linda. Tudo. Oh, meu Deus. Olha só o presente do aniversário do Luigi. Já tinha finalizado o vlog, mas eu vou colocar aqui mesmo. O Isaías trouxe esse presente pro Luigi. Fazia tempo que a gente procurava e a gente não conseguiu dar no aniversário dele, que foi em abril. E hoje vamos fazer uma surpresa. Isaías comprou esse negócio aqui também, pra bicicleta dele. A bicicleta já é dele, já tá bem velhinha, que ele usa direto. Os brinquedos aqui são novos. Vamos ver a reação do Luiz quando acordar. Ele tá dormindo. Luiz! Aqui, ó. E tá emocionado. Que é isso? Putinho? Tu gostou? Olha, mostra ele, meu.
Tá feliz? Ele acordou agora. O que é isso daqui? Ele tá achando estranho. Quer abrir? Sim. Abrir? Grava ele, velho. O rosto dele. O papai que trouxe. O Pachu. Vixe, meu Deus. Amor, justamente ele pegou primeiro aquele. Tá feliz? Dá pra tirar os bonequinhos? Não. Tá feliz? Tá? Vixe! Vários papateus. São os papateus inteiros. A turma inteira! E o que é isso aqui? O que é isso aqui? Hã? Trator? Trator. Gente, ele tinha um trator bem grandão, só que ele quebrou. Esse aí é um... A Sky. A Sky? Que ai? Mostra aqui pra amiga aqui, ó. Vai. Amiga. Amiga, olha. Tá feliz? Eliana, assim, ó. Como você está se sentindo hoje, Rubem? Ai, que legal. Papai, nem eu sabia que o papai tinha comprado isso. Foi agora que ele chegou. Tá feliz, Luiz? Cadê ele? Pode brincar? Tá feliz? Manda beijo, manda beijo, manda beijo. Pra mim, me dá. Me dá pra mim? Por favor, Luiz. É meu, é? É meu? Me dá. Luíde. De quem é esses brinquedos? De quem é esses brinquedos? É do neném? Me dá, neném. Me dá pra mim. Neném. Ei, menino! Que alegria! Chegou o quê? Pizza! Pizza! Tu quer pizza? Quer?